Because when I have the ball, I have the chance to score a goal. And when I have the ball, the opponent has the chance to score a goal. And that's why I want the ball as much as possible. I'm European champion, so I'm not one of the bottle. I think I'm a special one. Playing football, it's like an orchestra, but it's a silent song. I like heavy metal more. Como faço em todos os clubes onde tenho passado. Os jogadores do Benfica para o ano vão jogar o dobro que jogaram o ano passado. Só isso. E o dobro, se calhar, é pouco. Olá, pessoal. Bem-vindos a Scout Talks, entrevistas aos principais intervenientes do jogo. Saímos a jogar com qualquer convidado. Olá, João. Bem-vindo ao Scout Talks. É um gosto enorme ter-te aqui connosco nesta edição de mais um podcast da ProScout. Olá, Francisco. Tudo bem? O gosto é meu. Obrigado pelo convite. E vamos passar aqui um momento que eu espero que seja bom também para me conheceres melhor e para as pessoas que me vão ouvir também poderem refletir um bocado sobre a minha experiência e sobre as minhas práticas. Isso mesmo. Vamos então dar o pontapé de saída. Tu estiveste ligado à formação do Benfica durante vários anos e saíste relativamente recente da formação do Benfica, depois foste para treinador adjunto do Thierry Henry, mas já lá iremos. Começando aqui pela questão da formação, quais é que foram as principais diferenças a nível de estrutura que tu encontraste e que o Benfica sofreu desde o momento em que entraste no clube até o momento que saíste? Olha, as diferenças foram muitas. Eu relembro-me, eu entrei em 2000-2001, portanto, mas para a competição entrei no ano seguinte e nessa altura ainda não havia o Seixal, não havia o Caixa Futebol Campos. Portanto, o Benfica estava a passar uma fase de transição, sobretudo do ponto de vista logístico, muito, muito marcado, ou seja, não havia as condições que antigamente haviam. Saltávamos de sítio para sítio, de campo para campo, de estádio para estádio. Nessa altura, de facto, havia condições muito desajustadas àquilo que era a exigência e a grandeza do clube, como nós devíamos calcular, mas era uma fase de transição e nós sabíamos que naquela fase tínhamos que continuar. Eu, sobretudo, que estava a começar a minha carreira de treinador e estava encantado por estar a trabalhar num clube tão grande e com pessoas tão, tão competentes e com miúdos tão, com tanta qualidade, isso para mim era um detalhe, como deves calcular, mas sobretudo foi passado uns anos e a partir do momento que começámos a trabalhar com as condições que o Seixal proporcionava, aí sim, olhamos para trás e percebemos que as condições de facto eram condições que limitavam o trabalho, limitavam muito o processo e depois a partir do momento que existe o Caixa Futebol Campos, obviamente que tudo mudou. Aquilo que foram as condições, como já te disse, mudou a filosofia, mudou também a capacidade que o Benfica teve para colocar as suas ideias e as pessoas colocarem em prática todas as suas ideias e a filosofia que tinham também implementado na formação, para fazer um momento de transição. E foi uma mudança grande, foi uma mudança bastante grande, que sem dúvida, a passagem para o centro de estágio, já com condições adequadas à exigência e à grandeza do clube, as coisas mudaram muito. Hoje em dia, o Benfica é reconhecido como um dos melhores clubes a nível mundial que trabalha esta área da formação. O que é que difere o Benfica de outros clubes, daquilo que é o teu conhecimento a nível de formação? Achas que esse passo que já referiste, da criação do centro de estágios no Seixal, foi determinante, mas hoje em dia, para além disso, o que é que difere o Benfica dos restantes clubes? O Benfica sempre foi um clube grande, não é? Sempre foi um clube com grandes profissionais, mesmo antes do centro de estágio, mesmo antes desta fase em que se fala sobretudo muito da formação por aí fora. Mas o Benfica sempre teve grandes jogadores, sempre teve grandes treinadores, grandes dirigentes na formação por aí fora. Aquilo que diferencia, eu acho que as condições, e posso dar a relatar aquilo que é a minha experiência pelos sítios que já fui por essa Europa toda, que tu tens clubes com grandes condições, tens clubes com grandes condições logísticas, mesmo com muito bons profissionais,
mas depois alguma coisa falha, ou seja, ou é a filosofia que existe, ou é o projeto que não está coordenado, ou é o projeto que não tem uma direção certa. E isso pode ser as melhores condições do mundo, se não tiveres uma direção, se não tiveres um caminho a alcançar, um objetivo a alcançar, dificilmente tu poderás ter uma formação de sucesso. E para mim, a formação de sucesso é uma formação que todos os anos produza, este produz, entre aspas, não é? Que forma jogadores preparados para poderem responder à exigência do futebol profissional. E quando isto acontece sucessivamente ao longo dos anos, tu consegues perceber que isto é um indicador claro da qualidade da estrutura de formação de um clube. Portanto, às vezes, em alguns anos saem mais jogadores, os jogadores estão mais... há o maior número de jogadores que saem para a equipa profissional, ou noutros anos menos, mas aquilo que eu acho é que o que faz a diferença, por exemplo, num clube como o Benfica, é de facto não só as condições, não só os excelentes profissionais, não só também as pessoas que dirigem o clube, mas sobretudo porque em conjunto existe uma direção, existe um caminho nos objetivos a alcançar. E isso, de facto, seja no Benfica, seja em qualquer clube, isso é que faz a diferença. Com menos condições ou com mais condições, com profissionais mais experientes ou menos experientes, quando toda a gente está sincronizada, quando o projeto tem um caminho bem definido, é a fórmula do sucesso, na minha perspectiva. Sem dúvida. Falaste aí da questão dos jogadores de subirem à equipa principal e terem oportunidades. Tu trabalhaste com vários jogadores talentosos, como o Bernardo Silva, o Gonçalo Guedes, o João Cancelo, o João Félix, entre muitos outros. Durante estes os anos que tiveste na formação, estes jogadores já demonstravam ser diferenciados e conseguiste perspectivar que iriam alcançar o patamar que estão hoje em dia? Sim, olha... eu acho que há indicadores que te levam a pensar que há ali algo diferenciador dos outros. Ou seja, há ali indicadores que, se me perguntares se são mensuráveis, dificilmente, ou se dissesse que sim, estaria a enganar. Alguns indicadores não são mensuráveis. São indicadores pela tua sensibilidade, pela percepção que tu tens e pela experiência que tu vais adquirindo ao longo do tempo, trabalhando com muitos jovens. Tu consegues perceber que há ali indicadores claros que te levam, pelo menos, a perspectivar um futuro brilhante no futebol profissional para aqueles jovens. Eu também nunca tive esta mentalidade de tentar adivinhar ou tentar definir quem vai chegar, quem não vai chegar. Eu sempre fui muito reservado em relação a isso e sempre me agarrei aos indicadores que, para mim, eram indicadores que eram claros para a minha visão sobre aquilo que é um talento. E havia, falaste em alguns jogadores, claro, muitos deles sim, outros tantos que se calhar menos visíveis, e alguns dos que falaste tinham talentos menos visíveis e que chegaram ao patamar mais alto do futebol mundial neste momento. Há outros que têm talentos muito visíveis e que, se fosse eu, fosse qualquer outra pessoa, conseguiria perceber que estava ali um jogador que ia ser um sucesso do futebol profissional. E depois há outros que aí sim, essa é que é a função do treinador e das pessoas que trabalham à volta do treinador e da estrutura, que é, há ali talentos escondidos, há talentos que não são tão visíveis como aqueles que qualquer pessoa consegue ver, que é a questão técnica, a questão da análise do jogo, às vezes a questão física, a questão da eficácia, por aí fora. Há outras coisas que são importantes, tais como o caráter, a mentalidade de trabalho, o potencial que nós conseguimos perceber pela sua forma de trabalhar e pela forma de ver o processo, que vão chegar lá de certeza absoluta e vão ter outro tipo de funções numa equipe profissional, mas vão ser muito úteis, não têm que ser jogadores tecnicamente muito evoluídos, não têm que ser jogadores muito fortes fisicamente. Às vezes basta ter ali muitos indicadores que levam a crer que no futebol profissional eles vão ter sucesso. E daí, eu acho que, dos nomes que tu falaste, claro que sim, mas muitos tantos outros, que esses sim, esses é que eram a tarefa difícil para estrutura e para os treinadores, e eu enquanto treinador, identificar que tinham que ser aposta para um dia poder ser profissional de futebol. Tu falaste aí da questão dos fatores e dos indicadores mensuráveis. Relativamente, quando olhamos para um jogador em termos técnicos e táticos, conseguimos perceber qual é que é a sua qualidade, o seu potencial, mas há um aspecto que tem a ver com o aspecto psicológico, que é algo que não conseguimos, pelo menos de forma tão direta, a conseguir avaliar um jogador, principalmente se estivermos fora do processo de treino e não lidarmos com o jogador diariamente.
Acreditas que este fator psicológico acaba por ser o fator diferenciador entre um jogador chegar ao topo ou ter aquelas expectativas, mas não conseguir alcançar o futebol, os grandes escalões, porque por questões psicológicas não consegue lidar com a pressão, por exemplo, ou outros fatores? Achas que é isso que é o fator diferenciador? Acredito que um dos fatores determinantes para que um jogador possa se engrar, um jogador jovem possa se engrar e possa fazer da sua carreira uma forma, fazer da sua carreira, fazer a carreira de uma forma progressiva, passando de etapa para etapa, sempre a subir, uhum. Eu acho que é de facto o que diferencia, são de facto as capacidades emocionais, psicológicas, e também aquilo que é a sua mentalidade, a sua atitude perante a competição, perante o treino, perante o ser profissional. Isso é determinante, porque tu consegues perceber que um jovem que chega a uma equipa profissional, que não tenha os valores, vamos imaginar, que não seja um jovem ambicioso, que não seja um jovem que goste de trabalhar, um jovem que goste de ouvir, um jovem que, apesar de provavelmente ficar no banco ou não ser convocado, continuar a trabalhar, um jovem que, se calhar, vai entrar dentro do estádio para jogar, vai entrar dentro de um jogo e faz um erro ou comete um erro que é decisivo para a sua equipa, como é que ele vai reagir a esse erro? Como é que ele vai reagir à crítica? Ou seja, toda essa dimensão à volta do jogador de futebol, sobretudo do jovem jogador de futebol, é óbvio que diferencia aqueles que estão preparados e que vão fazer uma carreira sempre progressiva e sempre a subir. E aqueles que, apesar de serem jogadores muito talentosos do ponto de vista técnico, do ponto de vista cognitivo, por aí fora, lhes falta ali qualquer coisa para que possam ser grandes, ou pelo menos atingir o grande patamar do futebol mundial. E isso é óbvio que, na minha perspectiva, concordo totalmente contigo. Claro. E há jogadores que tu sentiste que, enquanto trabalhaste na formação com eles, que acreditavas que podiam alcançar um patamar superior e que hoje em dia, por diversos fatores, não só psicológicos, mas outros fatores quaisquer, que não atingiram aquele que seria o nível expectável? Enquanto treinador, posso dizer que há muitos jogadores que trabalharam comigo que neste momento não estão no nível que poderiam estar, mas eu acredito que, sendo jovens ainda, ainda vão lá chegar. Isto sobretudo pelo aquilo que tu falaste, que é a questão de mentalidade, a questão de atitude, a questão de capacidades psicológicas e por aí fora. É só preciso alguém acreditar neles. Mas quando acreditarem neles, aqui, acho que vão haver aqui jovens que já são, continuam a ser jovens, na casa dos, entre os 22 e os 26 e por aí fora. Eu acho que há aqui muitos jovens com quem eu trabalhei, que se tiverem alguém a acreditar neles, vão fazer uma carreira brilhante ainda. Portanto, isso depende, às vezes, porque tu precisas disto. Tu, enquanto profissional, precisas disto. Uhum. Precisas de alguém que acredite nas tuas capacidades. Claro. E quando falamos em jogadores jovens, tu precisas de um treinador e de uma estrutura, mas mais um treinador que acredite nele e que lhe dê confiança, que o coloque dentro do campo, que tenha capacidade de o corrigir, que tenha capacidade de ensinar e que tenha capacidade de o integrar. Portanto, quando tu começas a confiar num jovem que tem talento, um jovem que sabes que trabalha bastante, um jovem que tem indicadores de talento que te permitem apostar nele, eu tinha certeza absoluta que tu consegues retirar muito destes jovens talentos. Claro, e depois também tem a ver com os níveis de maturação, porque estiveste no Benfica relativamente recente, apesar de ter sido um período temporal muito grande, mas estavas nos escalões de formação e alguns desses jovens estão agora a agarrar essas oportunidades e também a crescer naquilo que é o espaço competitivo português e europeu. Falando na questão da Europa, em relação ao Youth League, o Benfica conseguiu atingir duas finais em 2013-2014 e 2016-2017. O Porto venceu na temporada passada, salvo erro. O que explica esta mudança de paradigma no futebol de formação em Portugal e todo o sucesso em redor a nível de clubes e também seleções? Qual é que achas que foi para ti? Qual é que é a tua opinião? O que é que aconteceu em Portugal para a futebol de formação de ter este crescimento exponencial nos últimos anos? Sim, eu acho que é revelador que a formação em Portugal tem tido resultados de grande qualidade, não só do ponto de vista de resultado, mas sobretudo de processo, né? Quando olhamos para o resultado, é aquilo que tu falaste. Eu lembro do Sporting antes,
antes da competição Youth League, havia uma competição internacional. O Sporting também fazia sempre boas campanhas. Sim. Era a única equipa que participava, se não estou em erro, portuguesa. Mas fazia sempre boas campanhas. Portanto, depois veio a Youth League e nós, na altura, o Benfica na altura, abrimos a competição, chegando de uma forma inesperada, não é, por todos, chegando, alcançando uma final com resultados brilhantes. Não é? Depois conseguimos a segunda final e depois veio o Porto, conseguiu conquistar essa competição, brilhantemente também. Portanto, e estamos a falar a nível de clubes. Depois, quando falamos ao nível de seleções, as seleções nacionais, a nossa seleção tem sempre as equipas a lutar pelas competições ou a ganhar as competições. Quando olhamos depois também para aquilo que é a presença de jogadores, que já estou a falar do processo, a presença de jogadores vindos da formação, dos clubes portugueses de alto nível, já vemos cada vez mais jovens entrar, no Braga, no Porto, no Benfica, no Sporting, por aí fora. Quando olhamos depois para a seleção nacional, também vemos cada vez mais jovens a afirmarem-se na seleção A principal. Isto, tu fazes, tens de fazer uma distinção entre aquilo que é os resultados, o próprio resultado, ou seja, aquilo que é o sucesso do resultado, e falaste bem das competições, mas também aquilo que é o sucesso do processo. E para mim, quando falas em formação, o importante é tu olhares para o sucesso do processo, que é quantos jovens é que conseguem afirmar-se com sucesso no futebol profissional. E tu vês que, tanto a nível de seleções nacionais como a nível de clubes em Portugal, isso cada vez mais está a ter melhores frutos, está a ter melhores resultados do processo. E aquilo que eu acho que mudou foi, sobretudo, um maior investimento nas estruturas de formação. E quando eu digo investimento nas estruturas de formação, falo, sobretudo, nas questões do recrutamento, que é importante. Acho que os clubes cada vez estão mais preparados para recrutar talentos, com profissionais de excelência para fazê-lo. Os treinadores, eu acho que cada vez mais em Portugal, temos treinadores com enorme qualidade, sobretudo no futebol formação. Acho que temos treinadores com muita qualidade, com um conhecimento grande, que ao longo do tempo, dado as estruturas também cada vez estarem melhor preparadas, estruturas, dirigentes, mais gente a trabalhar de uma forma profissional no futebol formação, tu consegues garantir que estes treinadores jovens com qualidade têm estabilidade, têm mais tempo de experiências, têm mais continuidade. E isto é o cruzamento perfeito entre a qualidade que existe e o conhecimento que existe de todos os jovens treinadores com a oportunidade de terem experiências e de terem oportunidades para trabalhar. E isto, quando acontece, tudo, grandes estruturas preparadas para poder formar aquilo que nós sempre tivemos em Portugal, que foi grandes talentos, grandes jogadores, porque os jogadores continuam a existir. Sabemos bem que a sociedade mudou, sabemos bem que o futebol de rua cada vez é menos, sabemos bem que há cada vez mais crianças sedentárias, mas também sabemos que cada vez o conhecimento que está acessível a todos os profissionais que trabalham com os jovens, esse conhecimento ajuda-nos a superar essas lacunas que o futebol de rua trazia, que crianças mais preparadas do ponto de vista da coordenação, agilidade, isso trazia. Mas também temos profissionais agora, como disse, com outro tipo de conhecimentos e com mais experiência, mais aprofundados e mais adaptados a este tipo de realidade para combater essa ideia. E aqui, em resumo, eu diria que as estruturas cada vez estão mais profissionais, são cada vez dirigidas por pessoas mais profissionais em Portugal, e competentes. O recrutamento está muito acima daquilo que é os parâmetros noutros países. Eu acho que a nível de recrutamento nós somos brilhantes, temos pessoas muito competentes. E depois, a nível de treinadores, eu acho que é fundamental e não dissociar esta ideia que existem treinadores de grande qualidade, mesmo nas equipas distritais, mesmo nos escalões mais jovens, há treinadores de enorme qualidade. E depois, claro, é aquilo que nós temos desde sempre, que é grandes talentos em Portugal. Jovens e jogadores e crianças muito preparadas para o desporto e muito preparadas para seguir o desporto que aqui em Portugal amamos mais, que é o futebol. Claro. Tu falaste aí da questão de a forma como medimos o sucesso do futebol de formação é a quantidade de jogadores que conseguem depois ter oportunidades, de certa forma, nas equipas principais. Mas tu achas, e também já falaste aqui do tema do futebol de rua, achas que o facto de hoje em dia também vivermos numa sociedade à procura de, digamos, de consumo rápido, à procura sempre do caminho mais rápido e mais curto para alcançar os meios, isso também não leva que depois, em termos de formação,
os treinadores queiram ganhar a qualquer custo e por vezes acabem por colocar aquele jogador mais maturado e que ofereça maior rendimento no imediato em vez de dar oportunidade a um jogador mais talentoso e que só por não estar mais maturado e não joga tanto e com isso acabar-se por se perder muitos talentos que nos últimos anos devido a este fator. Ora, há aqui duas questões que eu acho que são importantes dar aqui pelo menos a minha perspectiva, que é, concordo, eu acho que a sociedade hoje em dia, não o futebol, mas a sociedade, anda numa velocidade louca, não é? Estamos sempre constantemente a querer tudo rápido e as coisas a mudar, comparativamente com a sociedade em que na minha geração cresceu, não é? Eu tenho praticamente, eu tenho 39 anos, mas ainda vivi aquele tempo em que só havia dois canais na televisão, ainda não havia telemóveis, se calhar depois quando apareceu o primeiro telemóvel durava para aí 4 ou 5 anos, hoje em dia dura 4 ou 5 meses, as coisas são muito mais rápidas, há 200 canais acessíveis, ou seja, a velocidade das coisas cresce muito, claro, comparativamente com o passado, não é só o futebol de rua que influencia a sociedade, do ponto de vista de desporto, mas aquilo que eu acho, essa é a primeira questão. A segunda questão, e mais específica relativamente ao futebol, de formação, é que eu nunca tive a perspectiva que os jogadores que, do ponto de vista maturacional, estavam mais avançados, que não tivessem que ser opostas, não tivessem que ser jogadores a considerar e a ter oportunidades como os outros. Porque, em primeiro lugar, um jogador que está mais maturado não significa diretamente que não tem talento, ou que não vai ser jogador profissional. Eu tenho muitos casos que passaram pelas minhas mãos ao longo dos anos, tenho muitos casos de jogadores que defrontei noutras equipas que já estavam muito maturados, e toda a gente dizia, ou muita gente dizia, pá, este gajo não vai dar nada porque já está maturado e já está fisicamente mais avançado que os outros, e do ponto de vista maturacional já está muito avançado, mas eu nunca embarquei muito nesta ideia. Porquê? Porque, primeiro, por uma questão de, se calhar, da minha sensibilidade, tentar perceber que o que está ali em causa não é a maturidade dele, é a relação entre a maturidade e o talento e o potencial. Isso é que eu acho que é importante. Depois era o seguinte, se tu encontrares um jogador maturado que seja muito talentoso, porque não ele poder chegar à equipa profissional e ter sucesso? E depois, esta foi a minha primeira ideia, que eu quis comprovar com a experiência. E a experiência disse-me, que, ao longo do tempo, e depois de comprovar isso com os jogadores que passaram pela formação maturados e que depois se afirmaram para o profissional, confirmou a minha ideia. Porque há jogadores que já eram maturados, e não te vou dizer nome, por uma questão de elegância, mas claro. Jogadores que eram maturados na formação e que já estavam muito avançados em relação aos outros, na mesma idade, que depois fizeram, e que fazem ainda grandes carreiras no futebol profissional, e continuam a ser preponderantes, continuam a ser protagonistas no futebol profissional. Portanto, aqui essa ideia, eu acho que eu não me enquadro muito nessa perspectiva de jogadores maturados não poderem ser apostas, não poderem ter as oportunidades que os outros têm. Mas aquilo que eu acho que é importante quando falas de formação, sobretudo antes da especialização, ou seja, antes dos escalões, talvez, de sub-17, sub-18, por aí fora, antes disso, eu acho que é importante é que todos os jovens, primeiro, consigam ganhar paixão pelo jogo, paixão pelo treino. Tenham gosto pelo treino, gosto pelo jogo. E nenhum jovem vai ter gosto pelo jogo, pelo treino por aí fora, se não tiver oportunidades, se não tiver as oportunidades de aprender, oportunidades de competir, oportunidades de poder estar incluído num processo por aí fora. Essa é que é a primeira, na minha perspectiva, e já não é a minha... Já não é a minha especialidade, mas passei por esses escalões já há alguns anos atrás. Acho que na minha perspectiva, acho que isso é que é fundamental. Depois, quando entras num processo de especialização, é a lei do mais forte. É a lei onde os jogadores cada vez mais têm que se enquadrar naquilo que é uma perspectiva e num contexto de futebol profissional. Que é, quando chegarem a um plantel profissional, ali só há uma coisa em questão, que é ganhar, que é ter rendimento. Claro. Já não há aquela preocupação central de desenvolver um jogador, de dar-lhe tempo, de ele poder errar muitas vezes. Ali, sobretudo, quando falas no futebol profissional, falas em rendimento. Falas em ter jovens que possam ser eficazes, que consigam ter rendimento e que o seu estado de prontidão lhes permita poder ser opção regularmente. Porque se isto não acontecer,
por vezes não é culpa do jovem, é de quem não o preparou, ou pelo menos quem não o ajudou a criar as condições para que ele pudesse crescer e chegar ao futebol profissional num estado de prontidão adequado. Claro. A questão da maturação dos jogadores mais maturados não era no sentido de que eles não têm tanto potencial, é mais que por vezes acabam por tirar o tempo de jogo de outro jogador que não está tão maturado e dessa forma limitar algum desenvolvimento desse mesmo jogador, por exemplo. Sim, eu percebo isso. Eu percebo que chegas a por exemplo, chegas a uma idade em que tu tens que tomar opções, não é? Ou seja, claro. Tens que tomar opções, quem é que vai ser? E daí o cuidado, na minha perspectiva, o cuidado de diferenciar aquilo que é especialização e aquilo que é ainda um processo de desenvolvimento por aí fora. Mas, o que eu acho é que tu tens, no processo de especialização, aí, garantidamente, tu tens que apostar cada vez mais nos jogadores que tu sentes que têm indicadores claros que podem chegar ao futebol profissional e ter sucesso. Aí sim, uma aposta tem que ser uma aposta cada vez mais intensa. Não deixando de ver todos os jogadores, não deixando de dar oportunidade a todos os jogadores, mas o teu olhar, ou pelo menos a tua visão, ou pelo menos a tua forma de não diria de excluir isso, não é, eu acho que no futebol não há exclusão, seja mesmo nas equipas profissionais, mesmo no futebol profissional, eu acho que não deve haver exclusão, não deve apostar só naqueles que jogam, naqueles que têm talento, ou por aí fora, eu acho que tens que apostar em todos. Mas o teu olhar deve estar cada vez mais centrado naqueles que têm talento, nestas idades de especialização. Aqueles que têm talento, indicadores de talento que permitam perspectivar que podem chegar ao futebol profissional e ter sucesso. E sim, agora para baixo, eu continuo a acreditar que todos os jovens devem ter oportunidades idênticas e o processo deve ser completamente inclusivo e tratar todos por igual, obviamente com a sua individualidade, com as suas características, mas acredito que as oportunidades devem ser iguais para todos, nos escalões abaixo dos escalões de especialização, sejam os quais forem. Eu acredito que pode ser para cima dos sub-17, sub-18, mas pode haver outro tipo de perspectivas que eu respeito completamente. No entanto, há aqui um papel decisivo também, que é, eu continuo a acreditar que o recrutamento, seja nos séniores, seja na formação, o recrutamento e a parte técnica têm que estar completamente alinhados. Isto para mim é decisivo. Porquê? Porque eu lembro-me quando fiz um estágio em Barcelona, passei lá uma semana com o Barcelona e estive muito próximo com o coordenador técnico que me explicou tudo, que eu perguntei-lhe na altura, a determinada altura, isto foi em 2010, eu perguntei-lhe, olha, porquê que eu olho aqui para as equipas todas e dificilmente vejo aqui um jogador do ponto de vista físico tão pelo menos tão parecido com os adversários, que eu via jogos da formação e via os jogadores do Barcelona na altura muito mais com um perfil técnico e cognitivo e de atitude e por aí fora, do que propriamente serem definidos por um perfil físico, um perfil mais físico. E ele disse-me, pá, sim, nós também acreditamos em jogadores físicos, nós também acreditamos que podem chegar ao futebol profissional, mas aqui no recrutamento nós temos uma regra, que é o perfil do jogador está muito bem definido. Ele tem que obedecer a determinados critérios. Se ele não obedecer a determinados critérios, do ponto de vista técnico, do ponto de vista cognitivo, ele pode ser muito forte fisicamente, pode marcar muitos golos, ou pode ser um defesa implacável neste escalão, mas não é para o Barcelona que ele vai. Vai para outro clube, pode ir para outro grande clube, mas nós temos aqui os critérios bem definidos de recrutamento. Isto para dizer o quê? Na altura, isto comprovou também a ideia que eu tinha e no clube onde trabalhava, que é decisivo tu alinhares a parte técnica, ou seja, o teu modelo de jogo, do ponto de vista cultural, a ideia que tu tens sobre a forma como queres jogar, com os jogadores que tu vais recrutar para fazerem parte deste projeto. E se tu conseguires que os plantéis do teu projeto de formação consigam ser, do ponto de vista daquilo que é o perfil do jogador, que encaixe no teu modelo, sejam homogéneos, obviamente que as oportunidades vão surgir para todos e depois foi aquilo que eu te disse, a partir da especialização é a lei do mais forte, é quem tu perceberes e a estrutura perceber que tem indicadores de talento muito mais próximos de terem sucesso no profissional, são esses jogadores que naturalmente vão chegar lá e vão ter sucesso.
Sem dúvida. Tu estiveste durante muitos anos ligado ao futebol de formação, agora mais num contexto profissional. Quais é que são as principais diferenças que tu vês entre treinar jovens de formação e adultos, digamos assim, num contexto profissional? Olha, eu, sabes que eu tive, apesar de estar ligado à formação durante muitos anos, a minha primeira experiência no futebol profissional foi quando eu fui para o Seixal, quando o Caixa Futebol Campos foi inaugurado. Eu passei para o plantel de júniores, continuei a trabalhar nas áreas de formação, nas escolas e por aí fora, mas eu passei a ser adjunto também, era de principal dos clubes mais jovens e era adjunto dos plantel de júniores. E a partir desse ano, desde a inauguração do Caixa Futebol Campos, eu a partir daí sempre estive ligado ao futebol profissional, porque um contexto de júniores do Benfica é, sem dúvida, muito semelhante, obviamente com particularidades diferentes, mas muito semelhante ao que se vive num contexto profissional. Porque há muitos jovens com enorme talento, com muitas expectativas, já a ganhar muito dinheiro, já com muita gente à volta deles, já com enorme rendimento, já jogadores internacionais, ou seja, tu lidas com um tipo de jogador já muito preparado. E depois, em 2007, 2008, eu tive o privilégio de fazer parte da equipa técnica dos séniores e lidei com jogadores com Rui Costa, Nuno Gomes, Luizão, Di Maria e por aí fora. Esses jogadores todos, já com enorme qualidade. Foi aí que eu senti que, trabalhando ao nível, por exemplo, de um júnior do Benfica e trabalhando no futebol profissional, claro que com as devidas diferenças. Há diferenças, há particularidades, são totalmente distintas. Mas aquilo que é o core do treinador não diferencia muito, que é tens que ser muito rigoroso com o teu método, tens que ser um líder que faça gestão num grupo adequado, tens que ser uma pessoa que tenha capacidade de trabalhar em grupo, tens que ser uma pessoa totalmente dedicada ao teu trabalho e totalmente dedicada àquilo que é a ambição de ganhar diariamente. Isto é um ponto comum que me atravessou em qualquer escalão. Mas isto não muda só por estar nos séniores. O que muda nos séniores é que lidas com outro tipo de egos, ligas com outro tipo de experiências. E quando digo ego, não digo de uma forma negativa, digo de uma forma positiva. Porque é diferente trabalhares, por exemplo, com um jogador experiente que já ganhou títulos internacionais, que já fez não sei quantos jogos internacionais e jogos e por aí fora. É diferente lidar com um jogador desse género do que lidar com um jovem que está a querer alcançar um sonho, pela experiência. Agora, estas diferenças, tu tens que saber respeitá-las, tens que ter uma capacidade de gestão deste tipo de relacionamento que te permita fazer aquilo que é o papel do treinador, que é retirar o melhor do jogador, retirar o melhor dele. E isto não diferencia, o core, que é o essencial da função do treinador, não diferencia, que é tu vais ter que retirar o melhor do jogador. O que vai diferenciar é a gestão que tens na relação com o jogador. Isso é que é determinante. E depois, claro, o treinador tem que ter capacidade de lidar com a pressão. E eu estava a dizer, a partir do momento que tive essa experiência no futebol profissional, onde conheci grandes jogadores e lidei com grandes jogadores, foi aí o clique na minha carreira. Foi aí que eu comecei a perceber qual era a minha vocação, onde é que eu devia estar, onde é que se adequou ao meu perfil. E a partir do momento que comecei a ser treinador dos júniores, como sabes, fui treinador dos júniores muitos anos, 7 anos, não estou em erro, e depois do sub-23, as grandes diferenças são sobretudo na gestão de relacionamentos, porque são pessoas diferentes, são pessoas com experiências diferentes, mas a nível de método, a nível de querer ganhar os jogos todos, a ambição de querer ir para o treino e fazer o melhor treino, a ambição de ir para o jogo e ser a melhor equipa e ganhar. A questão de todo o processo que tu conheces metodológico, do balneário, do treino, preparação do treino, da análise do adversário e por aí fora, é muito semelhante. E depois, quando fui para o Mónaco, foi aí que era, para já era o meu desafio grande. Quando aceitei para o Mónaco, foi tentar perceber que todos os anos que eu tinha sido
treinador dos Júniors e toda aquela ideia que eu sentia que estava preparado para agarrar um projeto sénior, eu tive ali uma oportunidade de ouro, de, obviamente noutra função, mas pelo menos de comprovar tudo aquilo que eu tinha aprendido até agora, que se ajustava ao futebol profissional num clube tão grande como é o Benfica ou como o Mónaco, mas neste caso o Mónaco. E quando eu cheguei lá, posso dizer que adaptei muito rápido. Foi um ajuste muito rápido. Continuo a achar que, apesar do tempo, o pouco tempo lá tivemos e da experiência curta que foi, continuo a achar que do ponto de vista daquilo que foi a nossa missão, acho que fizemos tudo o que tínhamos a fazer e senti que aquilo que é o mais importante nesta resposta é que eu senti que estou preparado para este nível de exigência e fiquei satisfeito por ter alcançado este desafio. Sem dúvida, e era precisamente aí que eu ia tocar agora na minha próxima questão, que é, quando vais para o Mónaco, sabendo que o clube também estava numa situação delicada, quais é que foram as principais dificuldades que encontraram e que tipo de ideias tentaram implementar naquela fase na equipa? Ou seja, se tentaram preservar algumas coisas, algumas ideias e dinâmicas que a equipa tinha de Leonardo Jardim, ou se tentaram romper e criar um novo modelo e dinâmicas diferentes? Como é que foi esse processo de adaptação? Olha, nós quando chegámos, o Leonardo Jardim é um grande treinador, tinha feito um grande trabalho, só que por algum motivo as coisas não estavam a funcionar naquele momento. E tu sabes como é que é o futebol. Claro. Depois é uma bola de neve, os resultados não aparecem, as coisas começam a correr mal, e isto não tinha a ver com o treinador, nós sabíamos. E eu falei com o Thierry sobre isto, conhecia muito bem o Leonardo, e sabia que não era apenas um problema técnico. Nós tínhamos que tentar perceber e avaliar antes de aceitar o que é que se passava, qual era o contexto. E uma das coisas que tentámos perceber foi, mais do que ver o plantel e mais do que ver os jogadores, porque o cenário estava muito difícil quando chegámos, não sei se te recordas, mas tínhamos 16 jogadores lesionados. Sim, sim, sim. E desses 16, pelo menos, posso dizer que 8 eram titulares da equipa, e importantes. Mas tínhamos uma quantidade grande de jogadores lesionados, sabíamos que isso era importante e era muito importante, mas também tentámos perceber o que é que estava a acontecer, qual é que tinha que ser o nosso papel, qual era a nossa missão para atingir aquilo que era a visão do clube. E uma das coisas que fizemos foi avaliar o processo, tentar avaliar tudo, só que nós entrámos numa fase, já com a época em andamento e com a equipa numa posição muito difícil. Não sei se recordas, a equipa estava para descer de divisão. Exatamente. Estava numa posição de descer da divisão. E quando chegámos, nós praticamente não tivemos tempo para trabalhar, não tivemos tempo para, do ponto de vista técnico, que é aquilo que nós sabíamos que tínhamos também investir muito, que era no treino, no garantir que a equipa voltava a ter uma percepção de eficácia coletiva, que a equipa podia ter segurança da forma como jogava, a equipa tinha confiança da forma como jogava e podia encarar qualquer adversário para ganhar o jogo. Esse tipo de processo nós precisávamos treinar, precisávamos de tempo para recuperar os jogadores, precisávamos de tempo. E foi tempo que não tivemos. E eu acredito que nós tentámos, mais do que tudo, primeiro criar as bases, criar os pilares. Claro. E criar os pilares era alinhar toda a gente, voltar a alinhar toda a gente, porque, como te disse, não era da responsabilidade do Leonardo Jardim, porque o Leonardo Jardim tinha feito um trabalho extraordinário e as pessoas lá tinham um respeito muito grande por ele, mas com a mudança, com esta quebra, com esta mudança que existiu, nós tínhamos que alinhar toda a gente, nós tínhamos que colocar toda a gente no mesmo barco, tínhamos que colocar toda a gente com a mesma filosofia, e foi essa filosofia que nós tentámos implementar. Eu acho que não tivemos tempo, não tivemos esse tempo. Criámos alguns pilares importantes que depois foram ajudar a equipa também a ter, pelo menos para o treinador, o Leonardo, que já conhecia a realidade, e depois quando voltou, eu acho que nós criámos ali alguns pilares importantes para que o trabalho fosse melhor ou fosse noutra direção. Alguns, outros não conseguimos e assumimos isso, porque acho que precisávamos de tempo. E depois, os resultados não estavam a acontecer, não tínhamos tempo. Nós estávamos a recorrer a jogadores que nem sequer o clube considerava para um dia chegar ao futebol profissional. Porque não havia nós tínhamos posições no campo que eram muito deficitárias. Nós não tínhamos opções.
E curiosamente, mesmo nos escalões abaixo, na equipa B e nos júniores, os jogadores que precisávamos para uma determinada posição, ou determinada função, também estavam lesionados. Ou seja, foi ali um enquadramento, algo difícil que nós temos que lidar, do ponto de vista técnico, mas do ponto de vista daquilo que foi a nossa integração, procurar, tentar implementar uma filosofia, tentar ligar pessoas, tentar coordenar os departamentos, eu acho que fizemos ali um trabalho já com umas boas bases para depois, no futuro, podíamos ter tido outro tipo de... Eu acho que outro tipo de sucesso no clube, mas eu continuo a dizer que provavelmente não foi o nosso momento para entrar ali, especialmente o momento do Thierry, porque é um grande treinador e é um profissional de excelência e uma pessoa excepcional. Se calhar não foi o momento certo para ele entrar e se calhar para o Mónaco também... Se calhar não era a pessoa, não éramos nós que devíamos estar naquele momento, porque o que era necessário naquele momento era sobretudo safar a equipa, mais do que criar qualquer coisa para o futuro. Claro. Aproveitando esta fase que os campeonatos estão parados, como é que tu tens trabalhado o teu modelo de jogo para estares pronto para o teu próximo desafio e como é que defines o teu modelo de jogo assim de forma genérica? Olha, o meu modelo de jogo é um modelo de jogo que vai ao encontro da minha filosofia de vida. Nunca dissociei, e a experiência vai-me dizendo isto, e cada vez que penso no modelo de jogo, penso, sobretudo, associo sempre à minha forma de estar, que é um modelo de jogo ambicioso, é um modelo de jogo que é para ganhar, é um modelo de jogo atrativo, que tem que, do ponto de vista daquilo que é jogar um bom futebol, ter qualidade a jogar um bom futebol, ter controlo sobre o processo, eu acho que isso encaixa na perfeição naquilo que é o meu perfil enquanto pessoa. E sobretudo, se te disser que gosto de dominar o jogo, gosto de controlar, gosto de praticar um futebol atrativo, isto tudo é para chegar a um objetivo, que é, eu acredito, esta forma de jogar, este modelo de jogo, é o mais apropriado para ganhar. Porque aquilo que eu quero é ganhar. Ou seja, eu não sou um treinador que me agarro ao processo... só para ser bonito, ou só para ser atrativo. Não, eu desde sempre, porque é assim que eu encaro a vida, desde sempre, eu gosto de jogar para ganhar, eu gosto de treinar para formar jogadores e para desenvolver jogadores e para preparar jogadores para ganhar. E para ganhar, eu sei que é necessário tu teres um determinado estilo, ou seja, teres um determinado método, que é, do ponto de vista de estilo de jogo ou modelo de jogo, acho que é importante, para mim, na minha perspectiva, acho que para ir ao encontro da vitória, é importante tu teres um modelo de jogo que seja dominador, que seja controlador, que seja que domine os momentos no jogo, no processo defensivo, que seja não passivo, tem que ser ativo na recuperação da bola, pressionante e retirar a iniciativa ao adversário nas fases, na maioria das fases do jogo, à exceção da primeira fase, quando o adversário está próximo à nossa baliza, aí é diferente, mas do ponto de vista defensivo, uma equipa que seja agressiva e que retire a iniciativa ao adversário. E do ponto de vista ofensivo, uma equipa que tenha controle sobre o jogo, que seja forte a atacar os espaços interiores como o espaço exterior, que seja imprevisível e que tenha uma variabilidade grande de opções. Porque isto vai dificultar a tarefa defensiva do adversário. Claro. E isto, para mim, em traços gerais, é a forma como eu vejo o jogo. Ou seja, defensivamente, uma equipa ativa, uma equipa que não dá iniciativa ao adversário, que seja pressionante. E do ponto de vista ofensivo, uma equipa que tenha domínio sobre o jogo, que tenha controle sobre o jogo, que consiga criar as maiores dificuldades à defesa adversária quando está organizada. Isto para quê? Para chegar àquilo que eu te disse, eu quero é ganhar, eu sou um treinador de ganhar. E isto é do ponto de vista daquilo que é o modelo de jogo. Depois, do ponto de vista do método, que eu não consigo dissociar estas duas coisas, a ideia de jogo e a metodologia do treino. Eu acho que tu podes ter uma excelente ideia do jogo, mas do ponto de vista do método, não fores competente, se o teu método não for ao encontro, trabalhar a tua ideia do jogo, eu acho que vais ficar limitado. Do outro lado é uma coisa, ou seja, tu podes ser um treinador muito metódico, com excelente organização do treino, com muita coisa bem feita, mas se não tiveres uma direção, se não tiveres um modelo de jogo, se não tiveres os princípios do teu modelo de jogo bem estruturados, eu acho que também não vais ter sucesso. Portanto, a conjugação entre estas duas coisas, para mim, é que faz a identidade da tua equipa. E como eu gosto de ter identidade, que as minhas equipas têm identidade, eu acredito que não basta ter um modelo de jogo, basta ter duas coisas muito importantes ligadas, que é a ideia do jogo e a tua metodologia do treino. E a metodologia do treino é uma metodologia exigente, é uma metodologia que
vai ao encontro da nossa ideia do jogo. Qualquer exercício que eu faça não é um exercício para passar o tempo, é para desenvolver jogadores para jogar de uma determinada forma, é preparar jogadores para uma determinada forma. Isto para mim é que é determinante para a tua identidade. Sem dúvida. Qual é que é a importância que dás à área da análise, ou seja, na análise do treino, da própria equipa e do adversário, dentro daquilo que é a tua ideia de jogo? Eu, relativamente à análise, dou muito mais importância à análise da minha equipa do que propriamente à análise do adversário. Eu acho que é importante tu analisares o adversário e antecipares o maior número de cenários. Ou seja, tu quanto menos surpresas o teu adversário te criar, eu acho que mais preparado vais estar no momento do jogo para poderes ter sucesso. Isso é fundamental na minha perspectiva. Tu analisares o adversário para não te criar surpresas. E para te preparar, para te ajudar a ter conhecimento sobre o que ele vai fazer, para antecipar cenários na semana de treino e para antecipar cenários na cabeça dos jogadores e da tua equipa. Mas eu dou muito mais importância à análise da minha equipa. Eu concentro mais energia na análise da minha equipa. Porque trabalho de uma forma em que quero desenvolver a minha equipa, quero trabalhar a minha equipa, quero maximizar a minha equipa, quero estar sempre a criar sucessivas estratégias e mesmo procedimentos para que a minha equipa seja melhor, continue a crescer. Mas para fazeres isso, não há nada que eu não consiga fazer se não tiver uma boa avaliação, se não tiver uma boa análise daquilo que está a acontecer. E isso, a equipa de trabalho que trabalha comigo, videoanalistas e analistas, tem que sobretudo concentrar energia naquilo que é a análise da nossa equipa, a análise do nosso processo. Sobretudo na competição, mas também no processo de treino. Isto é o meu maior foco. Agora, claro que a análise do adversário vai-me permitir, do ponto de vista estratégico, que eu consiga preparar a minha equipa durante a semana para que não encontre surpresas no fim de semana, ou no jogo, na competição, e também todos os cenários, ou a maioria dos cenários que pode acontecer, nós estejamos preparados para resolvê-los. Claro, tu falaste aí da questão da equipa que colabora contigo, não sei se já tens isto definido para um próximo projeto, digamos assim, mas como é que será composta essa equipa técnica e o que é que procuras naqueles que colaboram contigo? Olha, sabes que o futebol cria-te diferentes oportunidades, ou seja, tu podes ir para um projeto e ao longo deste tempo em que já surgiram algumas hipóteses, eu acho que tu consegues perceber que há projetos que tu consegues levar uma equipa técnica praticamente completa. Mas há outro tipo de projetos que não vais conseguir fazer isso. Vais ter que te resumir às possibilidades que o clube deixa levar. Mas vamos aqui criar um cenário ideal. No cenário ideal, eu gosto de trabalhar com pessoas que sejam da minha confiança, ou seja, que sejam pessoas que eu confio totalmente naquilo que é, do ponto de vista de caráter, na nossa forma de trabalhar em equipa. Isso é fundamental para mim. Depois vem a parte técnica. E a parte técnica que cruza aqui com o caráter é, eu quero primeiro que é pessoas que consigam ter um pensamento crítico, pessoas que consigam ter uma atitude proativa e crítica sobre o processo e consigam manifestar essa opinião, tenham essa capacidade para manifestar essa opinião. Isso depende muito de mim, mas se não for iniciativa das pessoas trabalharem comigo, eu não consigo retirar isso. Nem é isso que eu quero, não quero estar a retirar opiniões. Quero que no espaço certo e da forma certa nós consigamos ter discussões onde as pessoas que trabalham comigo possam ter um pensamento crítico e analítico sobre aquilo que está a acontecer. Gosto de pessoas multidisciplinares, que consigam olhar para o processo de uma forma multidisciplinar, que não se centrem apenas na especificidade da sua função. Isso é, para mim, é decisivo também. Ou seja, vou dar um exemplo. Não gosto de ter um videoanalista que seja apenas um especialista na tecnologia. Isso, claro, para mim, não é suficiente. O videoanalista tem que ser uma pessoa que perceba o treino, que perceba do jogo, que perceba da gestão, que perceba da liderança. Isso é fundamental. Não tem que ser especialista em todas as áreas, mas tem que perceber um pouco todas as áreas. Tem que perceber o fenómeno que está ali à volta. E isto para todas as funções. Agora, a minha equipa técnica, se disser assim, olha, tenho a equipa técnica preparada, vou-te enganar, porque, como te disse, eu estou à espera do projeto poder definir as pessoas que posso levar, mas posso dizer a ti e digo a toda a gente que tenho o plano A, o plano B, o plano C e por aí fora. Tenho vários planos, dependendo daquilo que for o próximo projeto,
as pessoas que eu gosto de trabalhar, sobretudo, têm que ter esse perfil, e depois têm que ter outro tipo de perfil, que é pessoas no treino, do ponto de vista técnico, possam ser capazes de liderar também no treino, ou seja, que se eu lhes der uma tarefa, tenham capacidade de liderar essa tarefa. Têm que ser pessoas que, sobretudo do ponto de vista técnico, se identifiquem com a visão que eu tenho sobre o jogo, sobre o futebol, sobre o treino, sobre todas as coisas que andam à volta do futebol. Que se identifiquem, que estejam identificados com essa visão, mas que não deixem ter uma análise crítica sobre a própria visão. Sem dúvida. Tu falaste aí da questão do projeto, e esta é a minha última questão também. Perceber qual é que será, ou como é que será o teu próximo projeto futuro. Se podemos ver um projeto, se podemos ver o João Tralhão ligado a um clube ambicioso, a um projeto ambicioso, com uma forte ligação também ao futebol de formação, e se é algo que procuras em Portugal, ou a hipótese do estrangeiro também pode estar em cima da mesa? Olha, o projeto que eu neste momento procuro é um projeto que me desafio. É um projeto que me cria um desafio. Porque ao longo destes praticamente 20 anos de carreira de treinador, fui sempre desafiado. Tentei sempre encontrar dentro do projeto que estava envolvido um desafio para eu me sentir estimulado a crescer, eu a crescer e fazer os outros crescer. Ou seja, este desafio para mim tem que ser, este desafio para mim é decisivo. E o próximo projeto tem que me desafiar. Eu tenho que me sentir desafiado. Como te disse, a minha forma de estar no futebol é exatamente a forma como estou na vida. Que é, eu gosto sempre mais, eu sou muito ambicioso, sou muito exigente comigo, sou muito exigente com os outros, gosto de ganhar, gosto de ter projetos que a gente chegue lá todos os dias às instalações, ou vamos para o campo, e vamos para o jogo, e vamos para o treino e por aí fora. Eu gosto de chegar e que toda a gente perceba que estamos a trabalhar para ganhar, estamos a trabalhar para vencer. E este, para mim, é um ponto decisivo, e isto vai ter que o próximo projeto vai ter que me desafiar. Eu, felizmente, E fico muito honrado com todos os convites que já me fizeram, tanto em Portugal como no estrangeiro. Se ainda não decidi para onde vou, é porque, por um lado, eu também, como sabes, estava ligado ao Thierry Henry, uhum. e quis também saber qual seria, e quis também perceber qual seria o próximo passo. Infelizmente não consegui ir por questões pessoais, uhum. Mas a partir do momento que não fui com ele, que foi a partir de dezembro, eu aí sim comecei a procurar o projeto certo para me desafiar e para a minha carreira, e tenho certeza que vai aparecer, e em breve estarei de volta aos Galvão. Esperemos que sim, que seja o mais breve possível e que tenhas muito sucesso nesse teu próximo projeto. João, muito obrigado pela tua presença aqui no Scott Talks, e foi um gosto enorme. Muito obrigado e felicidades para o teu projeto, que é um projeto de sucesso também. Muito obrigado. Obrigado por nos terem seguido em mais um episódio. Sigam o ProScout nas redes sociais em Facebook, Twitter, Instagram, YouTube e principalmente no nosso site em www.proscout.pt. Até à próxima!